Olá pessoal, tudo bem com vocês? Hoje eu estou aqui para gravar mais um vídeo e eu vou gravar um vídeo de slime. E eu vou mostrar para vocês os ingredientes. Eu estou usando aqui essa cola. Também vou estar usando o ativador. Eu vou usar glitter, eu vou usar uma dessas cores e o glitter é opcional, gente. 2 colheres, um potinho pra você fazer e o corante. Eu tô usando tinta guache e o corante também é opcional, tá, gente? E eu tô usando esse potinho. É pequeno, tá, gente? E eu vou usar uma dessas cores, não vou misturar todas. Então, vamos começar. Vou começar botando a cola. Ai, consegui. Vou botar aqui. E, gente, então, a quantidade da cola que você botar é o tamanho da sua slime. Então, eu não vou botar aqui. Eu só vou botar aqui, já tá bom. Aqui, pronto. Correu um pouco de fome. Bom, agora eu vou botar o corante. Eu acho que eu vou botar rosa. Eu quero rosa bebê. Então, eu vou botar, ó, esse rosa aqui. Então, eu vou botar pra ver se fica rosa bebê. Porque eu quero rosa bebê. Porque eu amo rosa bebê e quero rosa bebê. Eu vou pegar daqui da tampa mesmo. Eu vou botar aqui. Aqui tá bom. Tá vendo? Botei um pouquinho só. Agora eu vou misturar. Vamos misturar. Quero ver. Não aparece quase nada praticamente, né? Então vamos botar mais um pouquinho. Não, vou pegar aqui, ó. Agora eu acho que vai. Ó, tá ficando rosa bebê. Então, pera que tá indo legal. Ó, tá ficando legal. Bom, gente, eu botei aqui, mas ficou esse rosa bem bebê e eu não quero esse rosa bem bebê. Eu quero um pouquinho mais forte. Tá, então vou botar aqui. Vou botar aqui, ó. Pegar aqui. Assim tá bom. Não, assim tá bom não. Vou pegar mais. Aí, foi. Agora foi. Deixar aqui. Vamos pegar aqui, ó. Vamos mexer. Mexe, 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 remexe, remexe, remexe bem. Remexe, remexe, remexe bem. Aqui, ó. Agora foi. Agora foi. Agora tá bom, tá ótimo. Aí agora eu vou botar o glitter. Então vamos escolher o pote de glitter. Eu tenho dourado. Eu tenho amarelo. Eu tenho roxo. Eu tenho branco e eu tenho rosa. E eu acho que eu vou escolher o branco. Então vamos lá. Eu vou botar aqui. Se eu conseguir abrir, eu vou abrir dentro do pote pra não cair na mesa, né? Aí, foi, consegui. Eu vou botar aqui. Pronto, acho que já tá bom assim. Eu vou misturar pra ver se tá bom. Ele não tá aparecendo muito, mas quando ativar ele vai aparecer. Então eu vou botar mais um pouquinho. Aqui tá bom assim. Que eu acho que eu vou botar mais uma cor de glitter aqui. Então eu vou fechar aqui. Pronto. Agora eu acho que eu vou botar um pouco do dourado.
eu acho pra ver que aparece, né? Eu acho que vai aparecer. Oh, meu Deus. Aqui. Ó, agora eu acho que vai aparecer. Eu acho que assim já tá bom, então eu vou fechar aqui o potinho. Ih, foi. Agora eu vou misturar. Gente, eu amei. Eu acho que eu vou botar um pouquinho mais, porque senão ele vai parecer branco, porque eu botei glitter, que agora tá parecendo branco. Então eu vou botar mais um pouquinho assim. Aqui pronto, agora eu vou mexer. Prontinho. Agora ficou melhor. Agora eu vou ativar. Então bora lá, gente. Eu comprei esse ativador aqui próprio para slime. Então vamos lá. Tá aberto? Então, né? Acho que tá aberto. Não tá aberto. Gente, eu não sei como criar isso aqui. É muito bom. Me ajuda. Produção, me ajuda. Bom, gente, produção, me ajuda aqui. Agora eu vou botar. E eu vou botar bem pouquinho, ó. Assim que já tá bom. Só dois. Foi. Eu botei 2 pinguinhos de ativador. Agora eu vou misturar. E, gente, nessa parte você tem que prestar bem atenção e misturar bem. Porque se você botar já muito, essa slime pode acabar ficando duro. Então não faça isso. Você bota um pouquinho e mistura bem, que ela vai ficar bem boa. Só basta ser paciente que você vai conseguir fazer. Eu vou botar mais um pouquinho. Botar mais 2. Então foi 3. Mas talvez. Vai dar certo, gente. Vai dar certo. Ó, agora tá pegando ponto. Quero ver, vai remexendo. Ó, gente, tá pegando ponto, tá ficando boa. Só vocês vão fazendo bolo. Vamos mexer. Mexe. Ó, eu vou botar mais um pouquinho. Que aí eu acho que já vai dar um bom. Então vamos botar aqui, ó. Aqui. Foi 4. Talvez mais, mas tudo bem. Vai, vamos mexer. Agora tá dando ponto, tá ficando bem boa. Vamos mexer aqui. Mexe. Vamos mexer. Gente, tá ativando. Tá dando mais ou menos um ponto. Mas tá mole ainda. Mas vamos mexer que aí vai dar certo. Gente, vamos botar mais um pouquinho de ativador. Aqui, botei. Aqui, gente, então eu já botei mais 3 gotinhas de ativador. Então bora mexer. E agora tá dando ponto. Ó, eu acho que já vai desgrudar do pote. Já tá desgrudando, na verdade, né? Então vamos mexer aqui bem. Ó, cara, aqui tá muito bom. Vamos mexer. Ó, tá dando ponto já. Gente, nesse ponto assim, quase dando o ponto da slime mesmo, eu já vou mexer com a mão, que aí a slime pode ficar melhor. Tá certo? Tá certo. Então, vamos mexer com a mão. Ela tá meio mole, né? Vou mexer aqui. Acho que eu vou botar mais um pouquinho de ativador. Vou botar 3 gotinhas de novo. 1, 2, 3. Tá bom assim. Vou mexer.
mais um pouquinho. Vou botar 3 gotinhas. 1, 2, 3. Assim. Vamos mexer. Bora mexer. Bora mexer. Eu carro ali, carro. Ô, tchau, carro. Eu acho que é moto, né? Ah, sei lá. Só sei que eu tô mexendo aqui, o slime. Bora mexer aqui, assim, eu tô mexendo. Ó. Aqui, já tô pegando aqui na mão, gente. Já tá dando ponto, ó. Ela só tá grudando um pouquinho. Então, vou mexer aqui até dar o ponto. Ó, ela já tá desgrudando um pouco da mão. Só que eu acho que ela tá bem molinha ainda. Não bem, mas tá molinha. Então eu vou botar só mais uma gotinha, porque ela tá quase no ponto. Então eu vou botar aqui. Assim não, tá bem assim. Então, gente, tô misturando aqui, ó. E já tá quase no ponto. Vou pegar as duas aqui, hein. Ó, tô aqui mexendo, já tá quase boa. Aqui, ó. Mistura, mistura. Mistura. Mistura, não mistura. Aqui, gente, eu acho que eu vou botar já aqui. Ui! Na mesa já. Já botando na mesa, então eu vou botar aqui, ó. Que já tá quase dando ponto, então eu vou botar. Vou deixar. Ó, ela tá ficando bem boazinha. Eu tô amando fazer slime. Porque eu amo fazer slime, né, gente? Ai, volta aqui. Ó, ela tá boa, só que ela tá um pouquinho grudenta. Então eu vou botar mais um pouquinho. Ô, gente, se você gosta de slime um pouco grudenta, você pode deixar assim. Só que se você gostar de slime bem mais durinha, assim, você pode botar um pouquinho só mais no ativador até ficar no ponto que você quer. Porque se você botar muito, aí vai ficar muito dura, não vai dar pra você apertar, não vai poder fazer nada e você vai ter que jogar no lixo. Porém, se o slime estiver dura, tem um conserto. Eu não sei consertar slime duro, só sei consertar slime mole. E slime duro eu também sei, mas só sei com ingrediente. Então, ó, ela ficou pronta, ela ficou bem boa. Eu amei ela. E vamos para a categoria. Se ela faz clique, Google Pop e bolha. Então, bora lá. Vamos fazer aqui, ó. Vamos começar com clique. Bota pra cá. Tá boa. Boa de clique. Vamos um Bubble Pops. Agora. Ela não faz muito, mas ela é boa. Então é isso, pessoal. Inscreva-se no canal da minha filha, O Mundo da Keiko. Não se esqueça, se inscreva. Aperte aí no joinha. Assim, ó. Ó. Inscreva-se no canal. O canal Mundo da Keiko. Então, gente, é sério. Se inscreva no canal. Você gostou? Tá legal? Deu para aprender na slime? Então, por favor, aperte aí o joinha, né? Inscreva no canal, tá? Eu tenho certeza que você não é uma pessoa egoísta, que gosta de ajudar as pessoas, não custa nada. Então, por favor, quer ajudar a gente? Aperte aí o sininho, o joinha, tá ok? É isso aí. Então foi isso, pessoal. Espero que vocês tenham gostado. E um beijão pra todos vocês. E tchau, tchau. Até o próximo vídeo.